Fala, rapaziada, tudo bem com vocês? Tranquilinho aí? Aqui Joir de La Calle, da La Calle Race Group, trazendo conteúdo, pessoal, trazendo conteúdo aqui direto do Autódromo de Interlagos. A gente está aqui, ó, final de semana de muita velocidade, mas, pessoal, eu hoje eu tenho um recado para vocês, então fica até o final desse vídeo e fica ligado aí no recado que a gente vai dar aí. Fala, pessoal, voltamos aqui, ó, o Leão já rugiu, né? O Leão da La Calle Race Group já rugiu aqui em Interlagos. E, pessoal, o recado que eu tenho para dar para vocês, ó, chega mais perto aí, chega perto pra gente dar esse recado. Galerinha, projetos de lei de incentivo ao esporte, pessoal. Projetos de lei de incentivo ao esporte, você ainda não fez? Acredite, ali, a lei de incentivo ao esporte, ela tá aí para todos. Você que é kartista, automobilista, faz uma consulta com a gente. Nós somos especialistas em projetos de lei de incentivo ao esporte. E temos muitos projetos aprovados, pessoal. Vários projetos aprovados. E olha, esse ano nós estamos dando entrada em projetos para Copa HB20, HRC, NASCAR e muitas outras categorias. Já tivemos projetos aprovados na Stock, Porsche, várias categorias, Copa HB20, aí ó, ó, ó. Então, pessoal, não perca tempo. Não perca tempo, pessoal. Faz uma consulta e vem fazer seu projeto de lei que seja um esporte conosco. Entregue seus projetos nas mãos de Deus e trabalhe forte. Entregue seus projetos nas mãos de Deus e trabalhe muito forte. Tamo junto!